is it so dark here? Hey, Sissy, check that out. Huh? Could that be Lambent? Por que vocês estão tão surpresos? É totalmente normal desse lado também. Este lado? Sim. Este é o lado oposto do mundo. É chamado de Dark Bird. Hã? Vamos, vocês não entendem? Nós estamos no outro lado do precipício negro. É sempre noite nesse lado de Bird. O outro lado? Sempre noite? Oh, é como uma... É a conversa doida da filha outra vez. O quê? Palfino, você disse que não ia confiar em mim a partir de agora. Isso é diferente. Como você espera que eu acredite que você... Que acredite você quando você diz coisas como essa? Bem... O que você pensava que tinha no outro lado do precipício negro? Bem, nada? O precipício negro não é o limite do mundo? Eu pensei que ele fosse apenas um deserto amplo, cheio de monstros. Você está dizendo que não é? Isso mesmo, não é. Ora... Todos parecem tão surpresos. Vocês estão chocados? Vocês estão... vocês estão admirados? Vocês deveriam todos me chamar de professora filha a partir de agora. Não é uma sugestão, é uma ordem. Como você sabe de tudo isso? E você era aquela que me disse sobre o cajado sagrado. Quem é você? Eu sou a filha, misteriosa garota. A gênia que sabe de tudo. A dama linda que nunca envelhece. Vocês estão intrigados ainda? Mulheres com segredos são muito mais atrativas, vocês não acham? E isso é porque é um segredo. Mas você não tem nada para se preocupar, Palfino. Você é muito alegre também. Afinal de contas, você é a divindade da colheita. E uma coisinha linda. tudo bem. Ora, Duales, o que você está olhando? Ou seus olhos sempre caminham na direção geral? Nada. É melhor nós irmos. Oh, não fique tão envergonhado. Eu não acho que eu chamaria isso de vergonha. Que bobo eu sou. Quase me esqueci. Aqui, isso é pra você. Recebeu um mapa de Dark Bird. Que é isso? É um mapa deste lado de Bird. Sem ele, você não vai saber onde qualquer lugar é, não vai? Uau, você tem tudo e sabe tudo. Eu tenho que admitir, eu estou impressionado. Eu sei que você está. Bem, parece que Duales já seguiu em frente. Nós deveríamos ir também. Fase 4. Conto de Cecília. Na Terra da Escuridão Eterna. Cara, este é um lugar estranho. Onde nós estamos? Estou começando a me acostumar com esse escuro, mas ainda assim... Esperem! Quem são vocês? Nós podemos ajudar vocês? Ei, essa é a minha fala. Vocês são soldados do Império, não são?
Vocês são todos que estão tentando pegar Gucci forte com um exército tão pequeno. Ah, então esse lugar é chamado de Gucci forte. Idiota, não revele nossos segredos. Ah, seus patifes do Império, como vocês ousam me enganar revelando essa resposta? Império? O que vocês estão falando? Não se faça de bobo comigo, humano. Farei você que nunca ter vindo aqui. Espere. Nós não sabemos nada do Império que você está falando. Você tem certeza que nós somos a pessoa, o povo que você está atrás? Cale-se você, sem mais perguntas. Ah, por que isso sempre tem que acontecer? Usar força e mostrar misericórdia ou não vamos lutar? Não vamos lutar. Eu prefiro não lutar no final das contas. Mas eles parecem tão... sedentos por uma batalha. Que confusão. Mas sob essas circunstâncias, nós parecemos não ter muita escolha. Tudo bem então, vamos terminar com isto rápido. Eu mostrarei a você do que eu sou feito. Técnica secreta da tartaruga. Impacto em câmera lenta. Yeah! Maldição! Como vocês ousam fazer isso com meu companheiro? Eu não perdoarei vocês! O que você está falando? Vocês são aqueles que nos atacaram primeiro. Sim, nós... Quem está aí? Vocês são... Eu lembro de vocês. Hum? Ei, nós nos encontramos na Torre do Julgamento. Vocês, de antes... Vocês eram inimigos? Acalme-se aí, Griff. Eu não acho que eles sejam inimigos, na verdade. Olha, o guarda que eles derrotaram está respirando. Eles poderiam ter feito pior com eles se eles realmente quisessem. Rafael e Cecília, certo? Eu estive tentando explicar tudo, mas essas tartarugas começaram a nos atacar. Não é como se nós viéssemos aqui procurando por uma luta. Vocês! Greg estava nos contando sobre como os humanos precisavam mostrar respeito aqui. Quando vocês todos apareceram, rude como podem ser. Acho que eu não deveria estar surpresa, considerando a falta de maneiras e gosto que vocês mostraram no outro dia. Ei, não é aquela garota com cabelo doido? Ah, não pode ser. Eu ainda posso ouvir vocês. Isso está ficando complicado, não? Você não está nem mesmo machucado. Levante seu fracote. Oh, Capitão Greek. Bem, o que traz vocês aqui? Eu nunca teria esperado ver vocês em um lugar como este. Oh, o que está vendo? Hã? Oh, senhora, se não é o Argent. Você parece bem, como sempre. Quem é você? O que vocês estão fazendo aqui? E eu não sou, na verdade, parte de Argent. Do que você está falando, bobo? Eu posso apenas sentir a força de Argent fluindo dentro de você. Faz o meu coração bater mais forte. O que faz você pensar que pode ficar tão amigável com o Leon? Ora, ora, Verse. Por que você estilizou seu cabelo desse jeito? Você tinha um cabelo louro mais amável? Mas esse estilo parece muito bom também. Então, como estão as coisas com o Argent? Você tinha um enorme apelo com ele desde os velhos dias. Por que você diria algo assim? E olhem, Grips e Eld estão aqui também.
Sete Rexes no mesmo lugar ao mesmo tempo. Deve ser o destino. Essa garota certamente é única. Oh, não deixe ela fazer sua cabeça. Como você pode ver, ela é apenas um pouco diferente. Ela só fica chamando as pessoas por nomes estranhos e sobre e fica falando de novo e de novo sobre tópicos bizarros que ninguém entende. Pofina, como você pode dizer todas as coisas malvadas sobre mim? Eu sou normal também. Quando o mestre fica bêbado, ele sempre conta para Luffy. Eu não estou bêbado. Meio que é isso, né? Não! Eu só estou um pouco empolgada demais. Passou-se muito tempo desde que tantos Rex se juntaram em um lugar. Hã? O que você quer dizer? Rex? Juntaram em um lugar? É isso que eu estive tentando dizer. Argent, Verse, Graves, Dwalis, Skulk, Eldge e Palfina. Todos vocês são Rexes que herdaram a força das divindades. Verdade? Eu acho... Eu não tenho muito conhecimento disso eu mesmo. Uau, que coincidência! Vê? Eu estou certa. Mas todo mundo fica me tratando como uma estranha. Ninguém disse que você é estranha. Não com essas exatas palavras. Bem, foi bem incompreensível de qualquer forma. Eu acho que ela vai ficar doida. De qualquer forma, o que vocês todos estão fazendo aqui? É meio que uma longa história. Escutem todos vocês. Eu não realmente entendo tudo o que está vendo, mas eu sei que vocês não são inimigos. Então farei vocês todos meus convidados. Já que vocês todos são convidados, a única coisa sensível a fazer é levar vocês para encontrar o General Gulden. Venham para dentro. Ei, você! Conte ao General Gulden que ele está para receber convidados. Sim, senhor, senhor. As coisas estão ficando muito estranhas. Eu espero que as coisas corram bem, não como que aconteceu no Abismo do Dragão. Sim, eu também. Olá, pessoal. Hoje vamos dar continuidade à nossa série de Rex se fosse fora PSP. E como vocês já viram, vamos explorar a Gulch Fort. Aqui tem o item escondido, né? Que é o Green Levers 2. Aqui é um sítio de fosse para recuperar os pontos. Aqui tem outro item, Night Drops. Aqui tem um baú com 10 Rhythm Herbs. Então vamos entrar e falar com o General Gulden. Aqui eu não vou ficar falando muito com todos os NPCs. Só vou falar com o que é necessário para fazer avançar no jogo e fazer as quests. Esse aqui é o cara dos Titus. Esses dois títulos que estão com pontos de interrogação eu consegui no jogo anterior. Aí a maioria dos outros que eu consegui aqui eu vou ganhar outra vez. Aí eu vou falar com ele, ó. Ele vai dar a maioria dos itens do outro jogo. É a primeira vez que eu zerei. São muitos. Lógico que se você jogar pela primeira vez, você não vai receber todos esses itens. Agora eu vou falar com os dois titles que faltam. Esses dois itens vão ser novos. Furious Fighters. Enciclopédia. Furious Fighters é...
Prova que você, o personagem principal, alcançou o level 50. No caso, foi na primeira vez que eu zerei. Que eu ainda não tinha pego no primeiro jogo. E esse aqui, se eu não me engano, é por ter zerado o game. É. Dele a gente ganha o Illusion Cloak. Prova que você zerou o game. Aí eu ganhei vários equipamentos que são provenientes do outro game. Ganhei alguns Decoy Dolls. É um negócio é saber qual foi o que eu ganhei aí, né? Esse Decoy Doll aqui, você equipar e o personagem morrer, ele volta com HP cheio. Surge Gen é pra a barra de burst, fosse burst encher mais rápido. Spirit Earring é pra aumentar o máximo do RP. Experience Gen é para o portador ganhar mais experiência, mesmo se não estiver em batalha. Caso tenha mais de 3 personagens, um e um fica de fora, você pode equipar no que está de fora. E aí você vai ganhar experiência, do mesmo jeito. Prism Grass é da resistência a todos os elementos. Lucky Lances é para aumentar drops dos inimigos, a chance. Miracle Ring previne contra todos os efeitos negativos de status. E acho que só. Eu não vou equipar muitos desses itens agora para o jogo não ficar moleza demais. Mas para mais pra frente eu vou equipar. E agora vou deixar para ir pro B1F depois. Que lá levar um lugar que eu não posso entrar ainda. Aqui tem item aqui. A gente tem um baú com Oak Lumbers. Aí tem um Golden Room. Mas primeiro eu vou explorar mais um pouquinho. Ver se eu acho itens disponíveis. Tem a Damastia, tem um baú aqui com Irispiro. Aqui é um ponto de colheita. Como eu já disse várias vezes, você tem que derrotar, enfrentar 5 batalhas e vencê-las para poder pegar outra vez o item ali. Agora vamos para a sala do Golden. General Golden. Aqui não tem nada. Ali tem um baú. Somente o baú com Admonisher. Mas pro Ignus equipar. Ali no sul tem outro baú. Alchemy Crystal escondido e aqui o Ender Nova no baú. E agora eu vou seguir para o norte. Vamos ver se não tem nada escondido aqui, né? Aí tem. Ixi, mas daí ficou lá do outro lado. Aqui, ó. Aqui temos um, vejamos, Crunch Recipe. Ali em cima tem mais um item e um baú do lado ali. Bellerwet, parece um trigo. E o Premium Silk. Pronto. Agora vamos pra cá, que é justamente onde o general está. Mas antes vamos ver se tem alguém aqui pra pegar. Tem um ali. Stardust. Aí vamos falar com o general. Eu sou Golden, líder do Argent.
a força de resistência anti-Rosenbaum. Eu vi muito sobre vocês, mas eu não sei muito sobre o que está vendo. Este aqui é o quartel-general para aqueles que estão contra a Rosenbaum e a opressão humana das raças não humanas. Vendo um monte de humanos aqui que não são meus prisioneiros não faz sentido para mim. Greek, explique isso. Senhor, eu deixarei Levo te explicar o que está vendo. Estou tão confuso quanto você, Greek. Cecília, Rafa, vocês podem resumir isso? Tudo bem, eu farei o meu melhor. Eu não sei se eu posso explicar melhor, embora... Cecília explicou o propósito da jornada deles e a lenda dos monólitos. Ela também recontou as histórias sobre os deuses da criação e destruição. A ressurreição do deus da destruição. Alguém está destruindo os monólitos usados para selá-lo? Será que a sua história está se referindo a Delgaia, o selado? O selado? Eu vi isso em algum lugar antes. Uau! Você com certeza sabe das coisas, Argent. De onde você ouviu esse nome? Quando eu obtive a espada sagrada Calvando, eu ouvi uma voz misteriosa. Era uma voz de uma mulher. A voz disse que há aqueles que desejam a ressurreição de Delgaia, o selado. Você não ouviu essa voz também? Eu ouvi, mas... Eu estava realmente confuso naquela hora. Eu não lembro muito. A voz me disse para achar a Dama do Cajado e o Bravo da Lança, antes que Delgaia, selado, acenda outra vez. Ah, agora eu lembro. Ela me contou para achar o Bravo da Lança e o Herói da Espada. Eu acho que a Dama do Cajado Sagrado de sua mensagem é provavelmente eu. Um monte de pessoas no templo me chamam assim. Leon, Seminal e os Elfos estavam chamando você de Herói da Espada. Então talvez ela esteja buscando por você. Sim, isso é muito específico para ser apenas uma mera coincidência. Então eu fico pensando quem são aqueles tentando reviver Delgaia. Você tem alguma ideia, Cecília? Eu posso ter. Um é um Drake chamado Virtus e outro é Faust, esse realmente assustador. Faust? Você quer dizer Faust Schneisel? O quê? Por que você está tão furioso? Você conhece ele ou algo assim? Se eu conheço ele, ele é o primeiro-ministro do meu país, o Império de Rosenbaum. Eu estive tentando seguir ele. Você está dizendo que Faust está tentando descelar Delgaia e está destruindo os monólitos? Ei, eu estou procurando por Faust também. Ele sequestrou minha irmãzinha Lufina. Parece que nós achamos algo em comum. Você se importaria de dar uma olhada nisso? Nós vimos Faust na caverna de gelo de Granade alguns dias atrás. Ele deixou cair isso. O que é isso? Oh, isso é a luz do céu, Stilgaud. Faust chamou de Stilgaud também, mas o nome não quer dizer nada pra mim. O que raios é isso? Isso é tão importante? Sim, é uma coisa muito importante. Mas isto por si só é só um lixo. É somente um pedaço quebrado do Stilgaud. Está quebrado, hein? Bem, então... O que deveria ser quando está inteiro? O que Stilgaud faz que deixa ele tão importante? Desculpa, esqueci. Tá falando sério? Como você pode esquecer algo tão importante? Vamos, filha.
Ei, sejam bons comigo. Eu estou grogue de redespertar. Você esteve por aí esse tempo inteiro. Como você pode estar dormindo? Não foi isso que eu quis dizer. Ah, vocês podem ser tão densos às vezes. O quê? Denso? O que você quer dizer com isso? Eu acho que eu deixei isso muito claro. Ah, vocês! Eu não aguento mais. Tudo que vocês fazem é blá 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 blá. Eu tenho um temperamento curto e uma expectativa de atenção curta. Então, alguém me explique isso pra mim com simplicidade. Agora! Oh, o que é de errado? Não é porque... Não é porque deixar feia essa face linda. Que diabos você disse pra mim? Oh, eu sei o que eu vou fazer. Eu farei você um laço super lindo para usar. Eu sei que vai ficar adorável em você. Uau, não consigo acreditar que você está falando com o general desse jeito. Você realmente não deve dar valor à sua vida. Você? Corta essa! Cai fora daqui! Eu não consigo acreditar que nós fomos enxotados. Muito mal, porque ele poderia realmente ter ficado lindo. Eu realmente não entendo você, filha. Você precisa ler entre as linhas um pouco mais quando você está falando com pessoas importantes. Eu estou tendo problema só cuidando de tudo. Eu não tenho energia para fazer isso. Filha, eu posso perguntar a você uma coisa? Com certeza. É sobre Sigald. Você disse que o Rusted Plant que eu tenho é parte dele, certo? Você sabe onde os outros pedaços estão? Bem, eu tenho um. Foi tão difícil de achar. Vamos ver. Este Rusted Plant que você tem. E eu acho que deve haver alguns mais. Onde será que eles estão? Se você achar, deixe-me saber, ok? Então os locais deles são desconhecidos. Eu gostaria que nós tivéssemos algum tipo de pista. Alguma coisa para nos levar na direção certa. O quê? Você está procurando por essas coisas, Stilgaud, também? Não, não é isso. Eu preciso seguir Faust. E ele provavelmente está procurando por eles. A ressurreição de Delgar envolve coletar pedaços de Stilgaud e destruir os monólitos. Eu nem mesmo vou fingir que eu sei o que Faust está pensando. Mas estas são as únicas dicas que nós temos para achá-lo. Eu entendo. Oh, espere! Talvez você deva checar no Grande Templo de Palfina. É cheio de livros super velhos que podem ter alguma informação útil. Eu ouvi você mencionar o templo antes. Onde ele está localizado? Está no outro lado do precipício. Você é um Rex também, então você pode chegar lá indo através da Torre do Julgamento. Pelo menos eu acho que você pode. Filha? Sim. Você vai ficar bem. Voltar para a Torre do Julgamento. É onde eu encontrei você pela primeira vez. Eu acho que é o único caminho para ir agora. Espera um segundo. Obrigado por esperar. Ei, o que aconteceu? Isso levou um tempo. Eu precisei de uma caneta e papel. Gulden não me deixou entrar na sala dele. Então eu tive que procurar por aí por um tempo. Aí vai. Dê isso para a irmã Elda, a clériga-chefe. Ela ajudará você. Deu a carta para Levitt. Muito obrigado. Eu gostaria que houvesse algo que eu pudesse fazer para repassar a você.
Bem, se você puder derrotar Faust enquanto você estiver lá, faria nossa jornada muito mais fácil. Eu estou feliz de ajudar se é tão fácil quanto escrever uma carta. Bem, eu farei o meu melhor para encontrar suas expectativas. Boa sorte, Cecília. Você também, Levant. Hã? Que foi isso? Eu senti como se tivesse algum novo poder incrível. Eu também. O que foi essa sensação? Oh, isso é apenas ressonância de força. As forças de suas divindades eram originalmente uma força. Se dois Hexes formarem um laço, os poderes deles podem ser compartilhados. O poder desse laço é mais forte que qualquer outro. Tenha certeza de usá-lo sabiamente. É tão estranho ouvir você dizendo coisas sérias? O quê? O que você está falando? Eu sou sempre séria. Eu não tenho tanta certeza sobre isso. Eu somente encontrei você recentemente, mas você não parece ser todo sério. Nem um pouco. Depois de eu ter dito tantas coisas importantes também. Eu entendo o que você está dizendo, filha. Então acho que eu vou conversar com os seus amigos. Por favor, faça isso. Mas não... não mexa com a Irene. Pelo menos não muito. Ela leva tudo tudo pessoalmente. Eu vou ter certeza de lembrar disso. Eu meio que me cansei de toda essa conversa. Eu acho que eu vou dar uma caminhada. Se você me der licença também, eu gostaria de coletar um pouco mais de informação. Estou tão feliz de ver que dois dos três pilares estão indo tão bem. A Dama do Cajado e o Herói da Espada se conectaram. Somente o Bravo da Lança permanece. Resta. A hora do julgamento está se aproximando. Eu devo me apressar. Carga máxima de Hex se tornou 300% devido à ressonância de força entre CC e Levant. É aquela porcentagem que aparece no canto superior direito. Aquela porcentagem diz tanto de ataque que aumenta quando você usa os golpes. O que nós vamos fazer agora? Eu não sei. Gunder ainda não nos contou nada sobre os monótonos. Sim. Estava no muito mau humor. Você está certo. Talvez nós devemos tentar conversar com algumas outras pessoas. E é isso aí. Aqui não tem ninguém. Vamos conversar com o povo. Acho que aqui não deixa passar, porque o general está de mau humor. Eu sei que o General Good pareceria tão adorável no meu laço. Por que ele ficou tão louco? Ah, tem que falar com todos os outros antes da Cecília descansar. Vocês dois parecem realmente bem próximos. Hã? O que você quer dizer com isso? Oh, você não é... Então, o que vocês são? Quero dizer, vocês não parecem que são casados ou algo assim. Simplesmente uma dama e o seu cavaleiro, nada mais. Embora, tecnicamente, não é isso também, já que eu não sou mais um cavaleiro. Uma dama? Seu cavaleiro? Eu não entendi. Irene é a filha do imperador. E eu sou um cavaleiro que jurou lealdade a ela. Filha do imperador? Então você é uma princesa? Isso é bem rude. Por que está tão chocada por... Por que estou tão chocada por você descobrir que eu sou de nascimento nobre? Mas este não é os quartéis generais para o povo lutar contra o Império Rosenbaum? Imperador de Rosenbaum?
Por que um Rosebald, a princesa de Rosebald, estaria fazendo aqui? Eu não discutirei nos assuntos pessoais com tipos como você. Eu explicarei então. Nós estamos em uma situação meio desagradável. Irene e eu estamos na verdade sendo perseguidos pelo Império de Rosebald. Nós planejamos voltar lá eventualmente e derrotar aqueles responsáveis por colocar nos nessa situação. É por isso que nós estamos atrás de Faust. Eu tenho certeza que ele está envolvido em tudo isso. Uau! Isso soa intenso! Você não está tentando parar a ressurreição de Delgaia? Eu sinto que é apenas tão pesado, uma situação tão pesada, se não mais. Você provavelmente está certo, mas eu não sinto que seja verdade pra mim ainda. Eu nunca nem mesmo vi Delgaia. Há uma parte de mim que somente está fazendo isso porque se sente obrigado. Eu não sei o que os deuses estavam pensando quando eles me escolheram para ser a dama do cajado. Eles teriam sido melhores pegando alguém bravo e forte como você. Eu sei como você se sente. Eu não tenho certeza se estou totalmente confortável com a ideia de ser o herói da espada. Verdade? Você ficou farto de ouvir como é o seu dever ou sua missão? Você quis apenas sair? Bem, eu estou aqui por minha própria vontade. Seu herói da espada não me põe nessa posição. Não é como se eu tivesse pego uma missão. Não é a mesma coisa pra você? Bem, sim. É a mesma coisa pra mim também. Pelo menos eu acho. Você está muito tensa sobre isso. Eu não estou tensa. Bem, essa é a minha perspectiva dessa coisa de Rex. Eu tenho certeza que você vai descobrir como chegar aos seus próprios termos com isso. Eu adicionarei isso se você realmente tiver uma razão para que propósito você carrega em seus momentos negros. Eu darei a você força. Sim, você pode estar certo. Eu preciso pensar sobre isso. Aí temos o Rafael. Ah, por que a cara longa? Eu pensei que nós estávamos perto de achar Luffy, mas nós não temos nenhuma ideia de... Mas nós não temos nenhum caminho bom pra ir ainda. Nós não achamos nenhuma pista do Abismo do Dragão também. Nós não podemos apenas sentar aqui enquanto ela ainda está em perigo. Nós precisamos chegar no próximo monólito. Você quer se unir a Levant? Faust é o alvo principal dele, e o grupo dele parece um pouco mais forte do que o nosso. Levant não sabe onde Faust está também. É o mesmo problema. Também, eu não posso deixar você se seguir. Hã? Você leva muito tempo para ficar motivado e você desiste realmente facilmente. Eu me sinto mal por Ignis, me sentiria mal por Ignis se eu deixasse ele cuidar de você sozinho. Verdade. Ser babá dela não é tarefa fácil, acredite em mim. Eu sou dependível quando eu preciso ser. Ah, espero que sim. Eu quero dizer, você fez muito bem no Abismo do Dragão, mas... Mas nós não temos certeza se nós podemos confiar em você quando as coisas ficarem difíceis. Que coisa rude pra dizer, especialmente já que você é mais jovem do que eu, Rafael. Foi mal. De qualquer forma, estou indo com você. Nós vamos ficar juntos. Você está certo. Nós podemos passar disto. Eu sei que nós podemos. E aqui tem o Greek e o Ignis para conversarmos. Suas épicas histórias de guerra são muito impressionantes, Sr. Greek. Eu não esperava nada menos de você.
Isso foi uma vitória. Aquela foi uma vitória muito impressionante, embora fosse contra um monte de humanos. Vocês dois parecem que estão se divertindo. O que vocês estão falando? Ignos e eu estamos contando histórias de valor e batalha. Você quer se unir a nós? O que é isso? É Lagwossa, é criada a mão por Vol, o brilhante chefe de cozinha de Argent. Isso é bom? Eu tomei um pouquinho. Honestamente, eu não detectei muito esse sabor nele. Eu presumo que somente aqueles da raça Liger possam sentir o gosto. Se isso é verdade, eu tenho pena dos não-Ligers. Você não pode sentir o gosto do melhor drinking bird. Você está bêbado? Eu não estou bêbado, não seja louca. Sim, ele se foi completamente. Eu tenho que ajudar você a cuidar dele, Ignis. Oh, ele é bastante inocente nesse estado. Escutando as suas histórias velhas de guerra, é na verdade muito divertido. Você é um bom cara, Ignis. Depois eu contarei a você como eu heroicamente salvei aquele Levant dos Patifes do Império. Ora, isso soa fascinante. Eu tenho que ir. Divirtam-se. Sim, de fato, durma bem. Esse vídeo foi mais de conversa, né? Aí conversando com muita. Ainda falta. Tem que conversar com o povo pra filha dar a opção de dormir. Mas acho que faltou alguém. Faltou a Ciel. Aquela pequena elfa que apareceu. Deixa eu ver onde é que eu acho ela. Acho que eu tenho que voltar pra um F. Ah, lá se está eu. Que foi? Oh, bem... Você precisa de alguma coisa? Bem, não realmente. Eu apenas gostaria de sentir como se falasse com você. Eu entendo. É tão difícil de conversar. Talvez mais pra frente a gente pudesse melhor. Pronto, acho que faltava só ela pra conversar. Se não me engano. Aí quando a gente falar com a filha agora, ela vai dar a opção de descansar. Aí essa opção avança no game. Vou até verificar se é isso mesmo. Exatamente. Mas, tem que escolher a primeira opção. Mas, eu vou... Só dormir no próximo vídeo. Aqui tem um save point, eu vou usar. Então é isso, povo. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, compartilhe com seus amigos e se inscreva no canal, caso goste do conteúdo dele. Pois bem, muito obrigado pela atenção e até a próxima.